todos os anos é um desafio muito grande e aqui os parabéns e um agradecimento à equipa da Lobby que aqui, ao chefe Ciopa, pelos desafios que ano a ano nos impõe e ano a ano podemos ter aqui algo novo para visitar. Temos um conjunto de atividades que vão desde uma grelha de show cooking muito vasta com a presença dos melhores e das grandes referências também da gastronomia ao nível nacional, ao nível internacional também. Num ano em que nós de alguma forma também celebramos os 50 anos do 25 de Abril e os 500 anos de Camões, quisemos trabalhar o tema das portugalidades. Foi esse desafio e esse mote que demos aos nossos chefes, quer desde as emendas, desde as esculturas, desde a fotografia, vão identificar que não poderia estar melhor representado Portugal de Norte a Sul e Ilhas. Toda esta tenda está fantástica, todo o circuito está fantástico, temos muitas coisas interessantes, a parte cultural também, e o próprio desafio deste ano foi lançar um sonho antigo, que era fazer a primeira caixa com os Hobbits, que vai ser um sucesso enorme.